jovem, então sim, nós estamos na segunda fase. Atenção, Consular e Oliveira. Maíto? Mesa. É, eu tô numa casa ali, a gente tá numa Consular casa. Consular e Oliveira. Já foi ali agora, eu passei a chave pra ele, agora pra ele tomar banho. Consular, foi embora. É, Lourim. Vai, Consular. Ali ainda sentado. Consular e Oliveira. Você de novo, Jorge? É você de novo? Então vamos continuar aqui, vamos lá. Fábio, aqui não é mais chinês não, pode ser alemão. Chinês não é não. Charles. Aqui no dia 22 de maio, o meu patrocinador exclusivo é o Talim, Thales K. Aí, Talim, chegou aqui já. Peraí. Já está registrado para decidir. O dia de maio já está dizendo, se aí abrir, não quero o nome não. Eu tenho dinheiro até sobrando, viu? E abriu. Tá ali. Ah, deixa eu ver. Aí, aventureiro, vamos ver se esse correio consegue meter aqui, ó. Ah, chibatada agora. Meu amigo falta muito, viu? Meu amigo é Douglas, né? Douglas. Douglas Oliveira. O Douglas Oliveira tá na segunda fase, começou há pouco tempo. Isso aqui, essa segunda fase, nós vamos chegar lá para 11 horas, meia-noite, não termina a segunda fase. Agora tem uma vantagem também, tem uma coisa que a gente deve analisar. Tem muita gente que mora longe ou coisa parecida e não quer ficar, que às vezes desistiu, vai embora. Não quer. Olha, eu estava inclusive na minha casa. Por exemplo, mas ganhou há pouco tempo em WO. Preparei para já postar o jogo dele, não joguei. Lourinho está no torneio. Está ali na loja dele lá, vendendo os tacos, montando. Aí não, viu? Tá show de bola. Não era assim não. E aí, Beturinho, se você estiver gostando do trabalho, quiser dar uma ajuda, tem um pix aí em cima, ajuda a gente, qualquer valor, só pra a gente ficar mais tranquilo, trabalhar à vontade. É show de bola, lá a Barranca, nosso senador, show de bola, é nóis. Então, tá em cima aí, em cima do nome Charles, tem aí um pix, José Aliston, manda pra nós, qualquer valor, ajuda a gente. Se não quiser mandar, tiver só curtir, curte mesmo. E daí, qual é o problema? Se quiser ficar com o dedo aí, tá lá, não paga nada e é show de bola. É desse jeito. Tamo junto, aventureiro. Mas olha aí. Não é assim não, pai. Pronto, pelo menos deixa eu sair e continuo o jogo. Não. Calma que dá certo. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Só que o Charles não quer deixar. Eu vou R$50 pro Pazuá. Ganha não. Ganha. E aqui é show de bola. Ô, Modão. Velho, eu vou dar uma saidinha aqui, eu vou ver um negócio. O Eloy tá ensinando ali, meu irmão. Eloy, ô, Modão ali. Dois capotes. Rapaz, covardia, viu? Rapaz, o Valdo levou dois capotes do Eloy. Dois. Vai meter a mão na corda, ô Val. Tá com 88, 16 bolas sem TP nenhuma. Seu Valdão. Ei, o Charles não quer deixar, não. O Charles não quer deixar, não. Eu sei, pessoal, já tem o Taturnense na ponta da linha do oitavo lugar, do sétimo. O sexto lugar, viu? Sensacional, Charles, faz 1-0. O Wagner já está disputando o torneio. E o Diego. Charles faz 1-0. Ei, Diego, vamos lhe adotar, mas tá pior não, velho. Bicho namorador, mas olha aí. Sabia não que é a festa. Rapaz. Quanto é que você cobra para me ensinar uma hora de namoro? Eu queria aprender a namorar. Já tinha jogado. Você tá doido? Eu vou pagar R$60 a hora para me namorar. Pronto. Hein? 100? Pronto, ganha aí, R$100. Eu vou ali encher minha garrafinha, aventureiro. Segura as pontas aí, segura as pontas. Vamos vendo aí. É, Charles e Fábio. Isso é pela ordem. Aqui nós estamos conversando.
No próximo torneio em Itabuna, nós vamos ditar o horário e começar o jogo. Meio dia, 2 horas, tá bom? Pronto, meio dia vai começar o torneio. Quem escreveu ou não escreveu? Vamos soltar os olhos para os jogadores, os vídeos. Vamos começar meio dia o torneio em Itabuna, no dia 22 de maio. Meio dia, pronto, começa o torneio. Alô, Rodrigo, forte, malandro velho. Já errou um projeto pra hoje, foi? Meu dia, batido. Não, pronto, bebê. Ó, o Rodrigo de hoje é atrasado, sexta-feira. Né, não, vem. Gelada e um churrasco do 0800-21. Depois você abre o fundo, você já é uma enxada. Nós já temos um porco da Cruz da Regina, 50 quilos de carne, no dia 21, para os jogadores passar o dia comigo. Quando acabar, terminou, pô. Peguei! Não, só 6. Já está pela distribuidora de redes de Aguaruana. Nós temos 6 redes para o jogador se deitar, para se adiantar. São Mariano, para lá e para cá. Peguei! Vou te matar agora, ô bicho. Mano, eu levei R$50 aqui com o Ted. Não pede. Pronto, eu não vou jogar nele não. Que voto é meu, bicho. Amor, amor. É que vão. Cuidado pelo que fura aí, viu? Na ponta. Empatou o jogo? Não? Continua aí naquela mesma batida, né? Alô? O Júlio passou o teto do Clindé, o taco mais forte do Sertão Central. Atenção, vai o Itapiruna e Seneto. Vem cá, Brunhão. Seneto, vamos para lá. Vamos levar o Itapiruna. Dá a chibada no rolo agora. Aqui na mesa 2. Vem pra cá, oito. Põe em pé. Passou? O Rubelino passou. O neném se arrumou todinho. Alô. Vai. Anda. Vai. Corra aqui, mano. Corra ali, vai. É, o Nestor tá na torcida pelo Charles Bar. É você mesmo? É o Nestor que tá junto. Leandro Barreto. É o final, Nestor. Quem sai é pela ordem, pelo primeiro nome é o Wagner, aí.
aventureiro, eu sei, Augusto Galego. Seneg. É uma coisa. Seneg, sabe? É patrão, Seneg. Mas eu tenho um jogo, Miguel, que eu comecei. Estou filmando o jogo dos meninos aqui, tá de 1-0. Eu não posso sair do jogo dele para ir para outro jogo. Leandro Barranha. É uma questão que eu acho que não sei. Mas terminando aqui, tudo lá e nós partimos para lá. Viu? Bora aquela música, quero você. Laysa Castro, bora Charles Bar. Romero Lima, qual a fase do torneio? Segunda, velho. Segunda fase. Eu vou subir no chão da pub aqui. E aqui nós estamos com nós aqui, aqui. O nosso amigo Cauãzinho. Olha o beberinho. Perdeu uma vida, né? Vacilou. Pera! Cuidado, meu irmão. O Aldalé joga muito. Ele é muito. Cheio de manha. Sério, do seu tio? Sério, do seu tio? Muito bem. Escondeu é forte. Seu pai? Seu amigo? Tranquilo. Olha com ele ali. Vocês ainda vão viajar hoje ainda? Olha. É o juiz aqui, é o carro, viu? É porque eu ando de moto, eu só fico com duas motos. Viu? Eu ando, se tiver torneio pra aquela região, liga pra nós, a gente combina. O meu negócio é pagar a despesa. Pagar a despesa na viagem, combustível. E a comida. Nós temos. Para o torneio, nós estamos lá, transmitindo pra vocês, show de bola. O juiz e o VAR. É pra cá, o juiz. Olha o chá. Lá com a caridade, né? Caridade, é? Fica perto de São Domingos, né? São Domingos, essa região? Caridade, São Domingos? Eu já fui ali um desafio do Léo de Parabuti, São Domingos, contra Mangabeira de Mangabeira. Transmitir lá no canal. Lá em São Domingos. Lá em São Domingos vai ter meu amigo Chico Padeiro, cabra forte. Olha aqui jogada do Charles. Olha o Charles. Vai bater 2-0. 2-0. E aí, Charles? Manda um salve aí pra. Você também, meu amigo. Segura as pontas aí, vamos lá, Charles. Valeu, Nestor, vai na torcida aí. Ai, beleza. E o nosso amigo aqui, Fábio. Não deu não, certo? Mas é isso mesmo, jogo é jogo, né? Sabe disso que a gente ganha ou perde, um tem que ganhar ou tem que perder. Só que a gente passou. É isso aí, valeu. Show de bola. Vou virar aqui pro jogo do meu amigo.